Governo aloca 100 dólar americano, 1 milhão de soles em rua, para a comissão alto nível institucional, onde rala preparação para visita Papa Francisco. Liu Rossi reunião Conselho Ministro quarta, né? Governo delibera autoriza despesa to montante dólar americano milhão San Lourdes em rua, o se fundo contingência da Comissão Alto Nível Institucional para visita Sua Santidade Papa Francisco, onde organiza preparação visita refere. Antes, o presidente da República, José Ramos Horta, o primeiro-ministro, Kairala Xanana Guzmão, informa Papa Francisco confirmado se visita Timor-Leste. Mas que não é Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva, SDB, afirma e há uma informação quando a visita Papa mais Timor-Leste, mais precedente que a data fixo. Santina de Jesus, Agostinho da Costa, GMN.